animada, animadona, animadaça. Nem e ansiosa também. Muito ansiosa. Ah, lá vai a Leandrinha pra viajar. Chegou o tempo que a gente precisa ser visto, ser ouvido, ser respeitado, ser entendido e que nossas propostas sejam ouvidas, sabe? Mas tá bonita! Esse carinho fervoroso das pessoas. Só tenho a agradecer o público que me essas pessoas maravilhosas. Nós vamos tirar foto. Arrasou, né? Vamos lá. Arrasou.